Fala, fala galera, como é que você? Vindo e hoje jogar DOS do Roblox. Hoje bem complicado, mas vamos lá. Com a minha skin aqui do Monkey D. Luffy. Aqui o de prato. Eu tava gastando a nossa vida. E ali o outro tem DOS. Vamos lá começar. Eu sou 10 mil inscritos. Vamos lá. Vamos escolher este 4 e ver quem escalha na maldição de DOS. Esperar por mais uma pessoa. A última cara que eu já cheguei neste jogo foi a casa 50, mas foi por pura sorte, porque eu gastei Robux. E como eu estou pobre e não tenho Robux, é improvável que eu não chegue a essa casa e morra antes. Ok, entre! Só um dos três. Oh, mano! O Jimmy e o Tetagosa devem ser bons no jogo e devem me ajudarem muito. Acho que eu. Mas é o que calhar. Somos dois, Gigi Karate, somos dois. Um hotel. Porta número 1. Não, estou confiante, pá, pá, pá. Nada. Vamos ver em todos os cantos. Porta número 2. Sempre decorar números, porque na última vez que eu joguei DOS eles enganaram-se a porta, puseram duas portas para nós confundirmos. Porta número 3. Ladeirinha era bom, eu sentava aqui, ficando aqui de boas. 4. Porta número 5. Espera da galera. Vamos embora. Porta número 6. Vai à frente, Chico. Está lá à vontade. Porta número 7. Porta número 8. Esta é 10. Não, é 9. 10. Ah, preciso de uma chave, de 11. Vamos lá continuar. Alguém já apanhou a chave? Eu acho que sim. Esta é a porta número 11. Ok, esta bosta caiu. Porta número 12. Porta número 13. Esta é 14. Estou lá para cima. Está a andar. Alô? É, bateu a porta. Não dá para ver nada. Ih, esqueci o nome da porta. Será que é aqui? Poupar energia. Que ela é boa, 16. Ah não, meus companheiros morreram! Ah não! 8. Ele morreu por noites! Que é isso? A porta caiu! A coisa da porta caiu! Então quer dizer. Ah, 19! Que é isso?
que era aquilo? Você morreu para o alto de novo. Oxi. Que era aquilo? Enquanto você corre, eu posso dar uma placer na sua frente a qualquer momento. Isso já porém eu. Quando eu fizer isso, vira-se daqui que viram correndo. Esse processo vai se repetir várias vezes. Obrigado, Joe, por uma amizade quando eu morro. Vamos lá, voltar para o lobby. Eu sei que eu tenho luzes piscando, barulhos altos e sustos. Esse jogo não é para corações fracos. Esse jogo depende de água, às vezes de assinar. É altamente recomendado jogar com fone, talvez. Pena que eu já com fone, eu já com fone. É coisa melhor. Esse jogo está em alfa. Várias coisas podem mudar e algumas coisas podem quebrar. Só no qualquer botão para continuar. Um dos avisos que eu que não é para você, é a continuar. Vamos ver se esta vez calha um quadro. Eu sem dúvida não. Olha que palhaço. Lutz. Oh, fico. Vou comprar uma caveira. Eu vou entrar na partida. Tenho muita pena, mas eu vou entrar na partida. Esperar. Lutz. Acabar. Ah, o Jimmy Canapé vai continuar nessa jogada conosco. Parece que o teu negócio foi embora, mas isso não foi embora. Vamos tentar continuar por ele. Vou sair. Eu vou ser retirado. What? Sai, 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 sai. Entra! Já morri 26 vezes e já ganhei o título erro. Yuppie! Vamos embora! Não! Ai, que caralho, já me assustou agora. Saiu no último segundo, mas conseguiu entrar carregando. Loading em inglês, carregando em espanhol. Parece mais carregando. Enfim. Vamos lá. Vamos lá, morreu para DOS! Loading, como eu estava a falar. Carregando agora. Seu amigo Jimmy Karate, já estou à experiência. Uau! Tem 32, desculpa, 150, 56. Mas eu vou ver o que está na vida. Prado de novo. Com 3 de 4. Eu vou fazer o que eu vou fazer.
Porta número 1. Se não estou enganado, nós chegamos à porta aqui. 20 e tal. Aberto. Porta sem nada. Só porta, aberta a porta. Bem, estou ficando. Ó, oh, senhor, essa chave era para mim. Você me roubou o meu mundo. Se não fosse um boneco, ainda deixava eu achar que é um boneco a complicar. Mas não entramos nesta porta ainda. Portas desgastadas, portas desgastadas. Quatro. Uma lareirinha. Sendo luzinhas. Cinco. Prateleirinhas. Seis. Muito campo ao meu gosto. 7. O outro está aqui. Nada mais que por aí. Hello? Não é isso? Está até lá, não, mas não vejo vivo. Ok, começando a dar no meu monstro de olhos. Já chegou a olhar. Esta porta? Não. 10. Onze. E pronto, está escuro. Está escuro. Aonde? Como é que o Jim morreu? Alô? Como é que você morreu, cara? Volta! Por aqui tem a certeza? Eu não vejo nada. Vamos lá, estou escuro, jogo. Porta que nós estamos no final. Deus. Esquecemos que eu dei o armário para ver o Edge. Por que, Lloyd? Por que? Parece que você está tendo problemas com o Edge. A sério? Não me diga. Ele tem um bom tempo de pescar quando ele está perto. Por que? Olha o meu corpo. Meu corpo aqui. Continua sem mim. Ok, vamos ver onde é que a gaja vai dar. Mentira, vamos voltar, retornar para o LoL e vamos jogar pela última vez o Lord. Se eu morrer, acabou. Se eu morrer, o vídeo acaba. Já vi este anúncio. O jogo está a carregar, por isso que está todo pretinho. Olha, 17. 17 vezes. É muita coisa, cara. Vamos entrar com esta senhorinha. Ah, o Zibo Karateia veio connosco na última viagem. Isso sim, é guerreiro. Vamos lá. Última partida do jogo Doors. Carregando. Onde vai ser a dose deles? Então o máximo é porta 10. Acho eu. É que o francês vai comigo. Tive aulas de francês, mas não é comigo. Ok. Um cura tem novo. Não dá para comprar. Porta. Porta número 1. Certo. Alguém que abre a porta do... A porta... Ai! A porta número 1, obrigado!
2. Porta. 23. Alguns vocês peguem moedas para chegarem mais além para comprarem itens. Mas como já sei que não vou conseguir chegar até lá para comprar itens, eu vou diretamente. Porta número 5. Está... Como é que está escuro com as luzes acesas? Porta número 6 ali. Porta número 7. É 8. É 60. Porta número 8. Porta número 9. Porta número 10. A porta está trancada, por isso desce por aqui. Porta está trancada, está aqui 11. 12. Aqui está a 13. Ah, não, está muito bom, 14. Havia-nos a pescar, por isso. Hoje não me apanharam. Vamos lá, continuar. Qual era a porta? Não me lembro. 15. Estamos na porta 20. Vamos lá. Continuar. Não há portas trancadas, portas trancadas. 21. Ok, já andaram por aqui. Uma pessoa morreu aqui. Vai. Vamos lá. Me chamaram? Não. 23. 24. Ah, parte de puzzle. Vou pegar nesta. E fica nesta. Gente, eu olho muitas vezes para o teclado por causa das letras. E eu não sei as letras de cor. Esta é a porta 25. As duas pescaram. Esta é a porta 26. 27. Terminar, esta é a parte do stick. É mesmo! É a parte do stick, não sou nada bom. Ah, você foi pego pro stick. Yupi! Os objetos têm um lugar para encaixar a gás chinesa, a luz deve enviá-los. Ok. É muito possível. E ó, nada para ver. Cheguei à porta 37, porquê? Porque o Fico me matou e o Botolga aí mais 37. Então só tinha 37. Bom, pessoal, isso foi visto. Se vocês gostaram, deixem o seu like, se inscrevem no canal dos Dias de Viagens do Bem Ávido. Os comentários rap, vídeo, música para reagir a alguns jogos para jogar, confias ou ideias que vocês podem pôr aí nos comentários. Alguns jogos de Roblox, que agora estou a trazer Roblox para vocês, que vocês podem pôr aí nos comentários. O vídeo amanhã vai ser jogando Block Fit, como eu vou fazer, eu ainda estou a pensar, porque se eu disser aqui pode estragar um bocado a ânimo. E a seguir ao Roblox Fit podem pôr outros jogos de terror, podem pôr jogos qualquer.
vídeos para reagir ao conteúdo que vocês produzem, por exemplo. Faz aquela caixa misteriosa de novo? Eu faço. Eu vejo todos os comentários, é só ver ninguém aí, que eu dou um like e respondo. Até o próximo vídeo. Fui!